ninguém é melhor do que ninguém. Certo dia, uma mulher avistou um mendigo sentado numa calçada na rua. Aproximou-se dele e, como o pobre coitado já estava acostumado a ser chacoteado por todos, a ignorou. Um policial, observando a cena, aproximou-se e disse: "Ele está incomodando a senhora?" "De modo algum. Eu é que estou tentando levá-lo até aquele restaurante, pois vejo que está com muita fome e até sem forças para se levantar. Senhor policial, ajuda-me a levá-lo até o restaurante?" Rapidamente, o policial a ajudou. O pobre homem, mesmo assim, não querendo ir, pois não acreditava que isso estava acontecendo, chegando ao restaurante, o garçom que foi atendê-los disse sem pestanejar: "Desculpe, senhora, mas ele não pode ficar aqui. Vai afastar os meus clientes." A mulher abaixou, levantou os olhos e disse: "Garçom, sabe aquela enorme empresa ali em frente? 3 vezes por semana, os diretores de lá, juntamente com vários clientes, vêm fazer reuniões neste restaurante. Todo o dinheiro que deixam aqui é o que mantém esta casa funcionando." "Pois é, eu sou a proprietária daquela empresa. Posso fazer a refeição aqui com meu amigo ou não?" O garçom fez um gesto positivo com a cabeça. O policial, que estava de longe observando, ficou boquiaberto. E o pobre homem deixou cair nesse momento uma lágrima de seus sofridos olhos. Quando o garçom se afastou, o homem perguntou: "Obrigado, senhora, mas não entendo esse gesto de bondade." Ela segurou nas suas mãos e disse: "Não se lembra de mim, João?" "Me parece familiar", respondeu, "mas não me lembro de onde." Ela, com lágrimas nos olhos, disse: "Algum tempo atrás, eu, recém-formada, vim para esta cidade, sem nenhum dinheiro no bolso. Estava com muita fome. Sentei-me naquela praça, aqui bem em frente, porque tinha uma entrevista de emprego naquela empresa, que hoje é minha. Foi quando se aproximou de mim um homem com um olhar generoso. Lembra-se agora, João?" Ele, em lágrimas, afirmou que sim. "Na época, o senhor trabalhava aqui. Naquele dia, fiz a melhor refeição da minha vida, pois estava com muita fome e até sem forças. Toda hora eu olhava para o senhor, pois estava com medo de prejudicá-lo. Afinal, estava ali comendo de graça. Foi quando vi o senhor tirar dinheiro do seu bolso e colocar na caixa do restaurante. Fiquei mais aliviada e sabia que um dia eu poderia retribuir. Alimentei-me e fui com mais forças para a minha entrevista. Na época, a empresa ainda era pequena. Passei na entrevista. Especializei-me, ganhei muito dinheiro e acabei comprando algumas ações da empresa. Com o passar do tempo, me tornei a proprietária e fiz a empresa ser o que ela é hoje. Procurei pelo senhor, mas nunca o encontrei. Até que hoje, o vi nessa situação. Hoje, o senhor não dorme mais nesta rua. Vai comigo para minha casa. Amanhã, compraremos roupas novas, sapatos novos, e o senhor vai trabalhar comigo." Nesse instante, se abraçaram e choraram. O policial, o garçom e as demais pessoas que viram essa cena emocionaram-se diante da grande lição de vida que tinham acabado de presenciar. Moral da história: hoje sou eu que preciso. Amanhã pode ser você. Se você gostou dessa mensagem, compartilhe. Vamos fazer o bem, sem olhar a quem.